Fala, gurizada, tudo certo? Acabei de sair da loja ali onde eu sempre levo a minha moto. É uma motopeças, não é na concessionária Yamaha, tá? E bom, resolvemos a questão dos parafusos, tá? Que eu perdi, né? Resolvemos a questão dos parafusos. Na verdade, o que o cara fez? Ele deixou dois iguais na frente e fez uma adaptação atrás. Não sei se eu vou deixar eles assim como ficou, tá? Porque eles ficaram diferentes. Mas são parafusos de boa qualidade, então não vejo tanto problema. Resolveu o meu problema, que era o meu paralama solto, né? E também o meu disco, ele estava meio marcado. A gente identificou que a pastilha de freio, ela já estava com uma vida já meio... A gente identificou que a pastilha de freio estava no fim da vida e o disco estava marcado, né? Mas o estado da pastilha de freio não era o suficiente para marcar o disco. E por acaso a pastilha de freio tinha meio que uma... Como é que eu vou dizer? O cara disse que provavelmente pegou uma sujeira, um barro, uma terra, alguma coisa do tipo. Mas então a gente trocou as pastilhas de freio e arrumou os parafusos. Meu Deus, os caras passaram no sinal fechado sem nem olhar pro lado. Gastei R$28 com dois parafusos e a troca das pastilhas de freio. Resolveu o meu problema. Já resolvemos também o problema do freio, que na verdade não tinha nenhum problema aparente. A única coisa que dava para ver mesmo é que tinha dado uma marcada no disco. Então tudo resolvido por R$28. Eu não vou ficar criticando aqui a concessionária, nada desse tipo, mas foi bem mais rápido e barato, né? Digamos assim. E com peças de qualidade. O parafuso que foi colocado na moto é de qualidade, as pastilhas de freio também. Então estamos no esquema. R$28 resolvemos os problemas. E agora a moto não parece que está se desmanchando. Eu só não pedi pro cara desentortar ali, porque esse aqui é um serviço que aí eu prefiro eu mesmo fazer, eu deixo certinho como eu quero e tal. Tem algumas coisas que eu sou meio chato, então eu prefiro eu mesmo botar a mão. Mas então é isso. Freio zero, parafuso e paralama no lugar e a moto tá pronta para outra. Então é isso, gurizada. Até o próximo vídeo. Valeu! Aí, gurizada, a adaptação que a gente fez foi basicamente essa. Na frente os dois parafusos ficaram iguais e atrás a gente colocou esse parafuso aqui. Na verdade eu nem paguei pelos parafusos, não sei se eu vou deixar eles, que o original os dois são assim. Provavelmente depois eu vou comprar os dois iguais, pra ficar tudo bonitinho, tudo igual, tudo original. Mas por enquanto é assim, ó. Agora, paralama no lugar, tudo certo.